Geral levanta a mão. Geral levanta a mão. Geral levanta a mão. Os mano, as minas, skatista, ladrão. Geral levanta a mão. Geral levanta a mão. Os mano, as minas, skatista, ladrão. Vocês querem rap, eu chego aqui fazendo sempre a minha arte, cumprindo meu papel, essa aqui é a minha parte. Eu falo até de parte, só que essa estrutura, e hoje o seu corpo vai ficar na partitura. Eu quero só fazer rap, não faço rasura, porque nessas palavras eu não derrubo feiura. Porque cê tá ligado, cê fica no tártaro, cê é o Gustavo, só que cê é pior que o Gustavo Lázaro. Eu vim para mostrar que nem meu Cházaro, tá achando que é rima boa, né? Não te capturou, tipo Pokémon, não faz improviso. Tipo Pokémon, mesmo Pokémonstrão rimando improvisação. Rap não é ritual, eu tenho ele perfeição. Você fala de Lázaro, só que na roda estamos. Eu tô pique o Freud, mano, faço flow Arazo Ramos. Pra você entender, aqui na sessão, porque já fez a roda, todo mundo ergue a mão. Seguindo aqui no improvisado, mano, skatista e o ladrão que só ganha aqui roubado. Você entender qual que é dessa aliado, seguindo e sempre pesado, fazendo no improvisado, não importa se vai ser cortado ou se não vai ser, o importante é pegar o mic e vem cá fazer o RAP. Continuar, não sei, cê tá ligado, foda-se, continuei. Yo, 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 yo. Só continuo falando bosta aqui nessa proposta. Independente de tudo, você não tem resposta. Você pode falar o que quiser, meu aliado. Sou tipo BK, pode se dizer que eu ganhei roubado. A diferença entre nós pode vá, mas essa fita, meu parceiro, agora eu já disparo. Da hora você pode ter até sua pokebola. Capturou o Gustavo, o Pokémon que é o mais raro. Então fica na sua, meu chegado. Independente de tudo, hoje aqui você sai disfarçado. Só falando bosta, aqui um falso profeta. Mas a sua vida, você nunca tem meta. Primeiro round, vamos votar, hein? Vocês decidem. Barulho para o Neno. Uou! Barulho para o Cacique. Uou! Barulho para o Gu. Uou! Neno, 1-0, segue. Terminou no Gu. Gu volta. Yeah. 30 segundos. Yeah. Yo, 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 yo. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu quero ver, eu quero ver. Sangue! O cara só cuida da minha vida na parada. Infelizmente a sua cara hoje vai ser quebrada. Cê sabe, mano, que você não entende da pegada. Infelizmente sua mente segue atrasada. Não tire pedra se o seu telhado ele é de vidro. Por isso eu vejo que a sua ideia aqui é pouca. E se você também tem sua mandíbula de vidro, é melhor você cuidar da sua boca. Porque meu parceiro, você é muito mais pesado. Independente de tudo, você também é atacado. Cê sabe, nessa fita aqui eu tô, não tô panguando atacado, pois eu tô tipo Estado Islâmico. Fala que é Pokémon, eu vou te explicar. Não é só porque cê taca tiro que você é um ratatá. Só que eu vou falar aqui pra explicar. Cê quer fazer ataque, só que eu vou argumentar. Porque aí, moleque, eu vou te explicar uma sessão pra você entender qual é da improvisação. Porque aí, truta, não se esqueça. Cê quebra a cara e a rima não decifra. Eu só quebra a cabeça pra você entender que agora eu faço free. Rimando quebra a cabeça enquanto eu rimo, eu quebro MC fazendo free. E se liga que eu vou falar, porque esse mano eu nem preciso atacar. Não é ratatá, porque o mesmo já caminha. Aqui é Charizard, trago as fogo na zinha. E eu vim pra mostrar, esse é o Cinto Cujo. Você lá no o Ramos, Mike, Thaís, Araújo. E eu vim pra mostrar, moleque, não aguenta. Batalhando nesse cara, você se aposenta. Porque essa fita não é amiguinho. Lázaro Ramos não vai me dar só por esse pouquinho. Eu vim para mostrar que eu aprendi essa parada. Vem com rima boa mesmo, sempre com a levada. Porque nessa fita, mano, sem stalk, você não é MC, deve ser só mais um fã do Krauk. Pode quebrar mandíbula de vidro, seu mané. Toque com os cabos que vai perfurar seu pé. Cê tá maluco? Olha o trabalho dele. Pega a visão. Vai lá, pra não influenciar, a gente fala depois.
Ai, caralho. Vai lá, pela ordem, então. Barulho para o Gu. Uou! Barulho pro Cacique. Uou! Barulho para o Neno. Uou! Neno tá na próxima fase. Máximo respeito, ganha os dois rounds. Ai, viado, você escreveu esse...